distante do Brasil, vivo uma Filipina. O nome é Laísa, no Pico Live é amiga. Muito linda, e tem uma voz pura. Cada música que ela canta, todo mundo admira. La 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 la, la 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 la. Cada música de Laísa. La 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 la, la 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 la. Coração e na mente vai ficar. La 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 la. Hi, Brasia. Bi- Hi, Brasha. Nadimonyo ka ba nila mag-brace? Oo. Dinidemonyo nila ako. Hola, hola, Brasha. Saudades? I miss you too.